Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o nosso modo carreira aqui no vestiário do Indiana Pacers, né? Estamos dentro de casa hoje para enfrentar um dos principais times da Conferência Leste. Rapaz, hoje vai ser um jogo bom, hein? Vai ser um jogo muito bom. Opa! AI, you got a minute? Oh, yeah, coach. Come talk to me. About to head out for warm-ups. Treinador vai falar de minutos, com certeza. Look, I just wanted to say the coaching staff really appreciates what you've been doing for the team lately. Oh, thanks. That's always nice to hear. Absolutely. So with that in mind, coach is looking to expand your role. All right, we want you to be one of the first guys off the bench. Oh, you mean like the sixth man? Sure. Something like that. Just know that you're an important part of the team, all right? All right. Thanks, coach. Absolutely. Opa, opa, opa! É isso aí, que bom, né, mano? Finalmente viramos o sexto homem, então, aqui do Indiana. Estamos aí 5 vitórias e 4 derrotas na temporada. O Celtics também não tá tão bem assim, né? 5 vitórias e 3 derrotas para um time que, né, todas as condições de liderar a Conferência Leste não tá tão bem. Enfim, vamos lá. Somos sexto homem agora do Indiana. Significa que somos o principal jogador vindo do banco. Teremos mais minutos, então, de jogo. E eu espero que isso se configure em jogo, né, treinador? Pô... Vamos hoje enfrentar ele, né? O Irving, o homem, o cara que com certeza inspirou aqui a carreira do canal, né? Olha lá, do outro lado, o time titular. Olha o Marcus Smart. Olha só o Smart titular, hein? O Irving, né? Que com certeza foi uma das minhas inspirações para criar o menino Banks aqui para esse ano, certo? Então vamos lá. Bola vai subir para mais um jogo. Somos sexto homem, cara. Estamos quase, hein? Quase chegando como titular aí do Indiana. Bola vai subir e vamos para mais um jogão. Vambora. Vamos simular, né? Fazer o quê? Calma, Irving. Tenta fazer uma batalha pessoal com o Irving hoje, né? Ver se consigo ficar um pouco mais empolgado para jogar. Calma, calma. Vem, vem, vem. Isso, garoto. Fake. Calma, Irving, Irving, Irving. Segura, vai, vai. Vamos lá, Dipo. Vamos lá, Dipo. Eu vou parar de reclamar. Boa, Oladipo, começando os trabalhos, hein? Eu vou parar de reclamar o fato de eu não jogar muito com o Oladipo, não. Acho que tô sendo muito repetitivo. Acho que já, vocês já entenderam o que eu quis dizer, né? Calma, Irving. Ó, oh, Irving! Ai, quase, quase. No giro. Green! Ah, Irving! Ah, Irving! E sempre quando eu falo de Kyrie Irving, cara, eu me lembro daquela jogada que ele fez no 2K16, se eu não me engano, né? Aquela bola mentirosa demais que ele fez quando ele tava no Cleveland me enfrentando, né? Quem é novo no canal não viu. Ô, produção, tenta colocar aí na... Se eu lembrar, vou colocar na edição a bola que o Kyrie Irving conseguiu fazer. Sabonis! Que isso? Ô, produção, coloca aí. Se eu lembrar, vou colocar. Olha ali o... Daí, Irving, deu aro. Ih, vamos pegar essa bola, vou pegar essa bola. Não. You serious? Não, mentira, tio K. Ah, não, mano. Parei. To humiliate me? Orange. For what? É foda, cara. Nós paga 100, 200 conto na porra de um jogo pra tá scriptado dessa forma, mano. Puta que pariu. Ainda foi ainda sexta de 3 pontos pros caras ainda, velho. É não, mano. Vai tomar no cu todo mundo, mano. Puta que pariu. 4 da manhã pra... Ah, velho. Não. Levar uma porra dessa, mano. Caralho, velho. Caralho. Cara, isso só mostra o quanto esse jogo é scriptado pra caralho, tá ligado? Tem roteiro a seguir. Se você tiver que perder, você vai perder, tá ligado? É, tio K botando no bumbum todo dia, de noite, velho. É foda, mano. Caralho, mano. The Celtics making two playoff runs and also Hayward getting hurt.
Tenha calma. Rosier. Olha essa infiltração. Olha, Green, é essa que eu tô falando. Pra ter velocidade pra fazer essa infiltração. Agora eu tô em busca dessa velocidade, tô em busca dessa explosão pra eu conseguir fazer um jogo melhor pra vocês, tá ligado? Porque vocês sabem, eu tô com 78 de over, 79 de over aqui, então ainda não é o ideal. Olha que jogo no post maravilhoso, hein? Ainda não é o ideal, mas tô conseguindo, né? Vamos lá. Então assim, não tem nem comparação jogar com 85 de over e 90 de over, né, mano? A gente ainda não tá na experiência completa aqui do nosso jogador, né? Não tem nem como falar. Olha a bola do Brown, mano. O Brown é banco aqui, né? Deve ser sexto homem. Vambora, tá acabando o tempo, hein? Tá acabando o tempo. Vou ter que arremessar. É, no estouro não foi. Vamos voltando, então, pra mais um quarto. Tentar fazer aqui um pouco mais de coisa dentro do jogo. Eu tô jogando aqui de forma bem calma, bem tranquila, sem nenhum... Vambora, seis pontinhos, sem nenhuma assistência ainda. Vamos ver se eu consigo distribuir um pouco mais o jogo. Segura, Rosier. No giro, garoto, no giro, garoto. Vem pra aula, Rosier, vem pra aula, baby. Ele de novo, ó. Vai. Brown. A parede. Bora, Joseph. Fica até esperando a parede do outro maluco. Bate na massa. Porra, é isso, velho. Eu já fiz a jogada e não vai. Rosier, marcação. Olha a minha deslocação lateral, velho. Que lixo. Que lento. Vambora. Crossover. Segura. Arremessei. É, confiando na arremesso média distância. Isso o moleque realmente já é muito bom, né? Irving! Calma, Irving. Vem. Batalha pessoal com o Irving. Vem, Irving. Segura. Irving. Esse drible é dele, hein? Esse drible é dele, sai! Já fui! Oh, produção! Coloca aí o replay. Batalha pessoal com o Irving aqui, eu sempre travo, né? Essas batalhas. Crossover. Calma. Vai. Vamos lá, não vem. Ah, tu fez mais difícil, né, velho? Dava pra ter ido um pouco mais pra cima, né, mano? Calma. Agora volta. Rosier. Não. Não deu pra segurar os caras no contra-ataque. Não deu pra segurar os caras. Vambora. Jaylen Brown com 11 pontos já, hein? Saindo aqui, ó. Rosier! Meu Deus! Meu Deus! Opa, pirulito! Vambora, pirulito roubado, vambora. Bora, Sabonis, que demora, velho. McDermott. Eu vi, vai. Não! Protege a bola, velho. Fuzinho. Sai. Boa, pirulito roubado. Fiquei ali na parede. Vambora, McDermott. Solta. Isso, garoto. Isso que eu quero ver. Joga sério do meu lado. Só um Rosier. Olha, que safado. Sai. Não. Pega ele. Hayward. Saindo do pick and roll aí fica complicado. Aí é a jogada que ele domina. Bem, isso. Eu vou lá dentro. Trava! Valeu. Falta do Rosier. Tinha sido algum torneio meu. Vambora. End one. Foi da cravada aqui, básica. 19. Bela marcação. Pula. Isso, garoto. Vambora. Acelera, McDermott. Meu Deus, cara. Olha aí. Acelera a bola, velho. Boa, Saboninho. É a parede aqui, ó. Bate na massa. Calma, Oladipo. Não precisa. Boa. Tá bom. Ah, não acredito. É que essa bola não caiu, velho.
Que vacilo. Jaylen Brown. Opa, opa, pirulito roubado. Vambora, Evans, berra a bola. Vem Evans, vem Evans. Vem Evans, acompanha, meu garoto. Acompanha. Marcação aqui, ó. Ó, ó, Rosier. Morris. Opa, pirulito roubado. Vambora. Em você, Oladipo. Não, Oladipo, não, não. Tá bom, mas tu fez mais difícil, hein, cara. 19 pontos, 5 assistências. Perdendo aqui. Calma, Rosinho. Segura. Calma, calma. Vem, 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 vem. Me ajuda aqui. Isso, bate na massa. Calma, vai. Tá, Deus Yang. Eu tenho que abusar mais dele. Tô calma nessa hora. Vem, vem, vem. Boa, Sabonis, Sabonis. Me segue, Sabonis. Boa, Sabonis. Não, Sabonis, não pro outro lado. Porra, foi pro lado da marcação, velho. Tá doidão? Sabonis já tá de volta, não foi lesão nem nada. Vem, Evans. Rosier. Rosier. Vai. Evans. Bela bola, Evans. Fake. Ai, caiu no drible. Quase, quase end one. Dá pra buscar aqui ainda, hein? 20 pontos pro menino Banks. 7 assistências. Dá pra buscar aqui ainda, hein? Dá pra buscar. Irving. Não caiu. É, cara, dá pra buscar. 7 pontinhos de vantagem aí pro Boston. 90-83, final do terceiro quarto. Em todo último quarto ainda pra jogar. O jogo tá bom, tá gostoso. Tá bom. Não... Tava meio desanimado. Eu tava meio desmotivado pra jogar. Encontro um jogo bom desse aqui. Até que levanta um pouco o ânimo. Acho que eu vou até gravar aqui alguns jogos, um atrás do outro. Então vamos lá, voltar pro jogo. 90-83, ainda dá. Ainda dá. Vambora, tô iniciando aqui o último quarto. Diferença de 7 pontos. Batalha pessoal com o Irving. Calma, Irving. Irving. Ah, já foi. Olha isso, man. Olha a minha deslocação lateral, velho. Velocidade lateral. Vambora. Os caras conseguiram aqui. Tentar trabalhar um pouco o Oladipo, hein? Uma coisa que eu vou falar um pouco mais no final do jogo. Ai, como que essa bola não caiu? Pelo amor de Deus, ok. Ele praticamente certinho ali, velho. Irving, já foi. Ó, se liga pra marcação, ó. Ó, ó, quando ele dá um toque pro lado, já era, ó. Calma, cheguei. Ai, não foi suficiente. Não foi suficiente. Os caras conseguiram pontuar e fizeram 10, uma corrida de 10 a 2, né? Fizeram 10 pontos contra 2 nossos. O que complica um pouquinho. Contra 2 não, contra... Bela. É, contra 2 agora. Era contra nenhum, né? A gente começou 90-83, né? Agora tá 100-85. 15 pontos de vantagem pros caras. Segura. Marcação. Irving. Não. Irving. Calma. Opa, pirulito roubado. Vambora. Vem. Olá, Dipo. Voa. Oh! Alley-oop! Com ele? Jaylen Brown. Ai, fiquei na marcação. Fiquei na screen do Smart. Lamentável. Evans, não precisa forçar, Evans. Boa, Sabonis. Salvou o popote do Evans agora. Não precisa forçar não, velho. Calma. Sei que os caras abriram vantagem, mas muita calma, velho. Último quarto inteiro ainda pela frente. 9 minutos. Ai, Evans já foi. Não. Ah, mano. O Evans e o Sabonis ficaram olhando, vocês viram? Calma. Evans. Precisa forçar, já acabei de falar. Vem. Porra, demorou. Demorou muito pra dar essa bola. Vai. Young. Bela Young. Bela bola. 108-91. Fui pro banco. Ah, nossa. Fui pro banco. Será que eu volto? É, galera, eu voltei no final do jogo, cara. Quase 20 pontos de vantagem que eu fui pro banco. Tava 108-91, se não me engano, né? 125-103, acabou o jogo. Derrota dentro de casa, 23 pontos, 9 assistências, 1 steal, 0 rebotes. Mano, complicado. Uma coisa que assim, eu queria dizer, queria falar, né? Nem comentei sobre isso durante o jogo, mas eu ainda não consegui me adaptar totalmente à posição de PG. Eu sei que já foram muitos jogos já, mas
Eu tô aqui pensando mais assim, como, principalmente quando o time tá perdendo. Eu falei isso na série da AK, que minha campanha sabe. Eu fico desesperado pra pontuar, tá ligado? Eu não mantenho a tranquilidade, principalmente pra armar o jogo. Porque jogando de SG ou SF, você pode ter mais liberdade pra pontuar. A bola vem na sua mão e você vai definir. Agora, de PG não, né? De PG você tem que cadenciar um pouco mais o jogo, fazer os caras jogarem. Então, assim, não é uma posição tão fácil de jogar num nível tão alto dentro do jogo, né? Imagina quando mudar pro Hall of Fame, como é que vai ficar, né, mano? E... ah, eu não sei se eu já falei, mas eu vou mudar pro Hall of Fame quando eu passar de 80 de over, tá? Quando eu passar de 80 de over, eu pulo pro Hall of Fame. Beleza? Então, assim, tô tentando me readaptar à posição de PG. Não é nem historinha, não, porque realmente não é uma coisa tão complicada, não é uma coisa tão fácil de fazer, principalmente jogando num time que não é tão forte assim. Vocês sabem disso, né? Eu acho que eu não preciso repetir isso de novo, vindo do banco, sexto homem, time não é tão forte, enfim, tem toda uma adaptação. Bom, eu não tô desmotivado pra jogar, mas é isso que eu tô. É isso que tá acontecendo comigo. É por isso que tenho ficado com notas ruins dentro do jogo, cara. Eu tenho que melhorar isso urgente. Deixa nos comentários aí o que eu posso melhorar, o que eu posso ficar mais atento durante os jogos aí, quem eu posso usar mais do meu time que eu não tenho usado. Talvez o Tadeu Zian, que eu tenho pensado muito em utilizar mais. O Evans também, né? O Collison, quando joga comigo. O Oladipo, o mau jogo, como eu já falei várias vezes. Enfim, deixa nos comentários, que é sempre muito importante. Eu vou ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Nos vemos no próximo. Valeu. Fui.